E aí, galera, beleza? Eu vou fazer esse vídeo aqui sem edição nenhuma, né? Pra quem não sabe do que se trata, eu vendi aí ultimamente, né? Eu vendi esses dias. Um pacote de produção de uns projetos no RIP aberto, né? Uns projetos abertos em MIDI, né? Aí a reclamação que eu tenho é que a galera tá abrindo e tá faltando arquivo. E eu vou ensinar vocês a como resolver esse problema. Não. Tanto para mim como para outros projetos que vocês baixarem aí na internet, tiver a mesma coisa. Agora, se tiver faltando mesmo os arquivos, aí realmente não vai dar certo. Mas no meu caso aqui é a galera que não tá sabendo. Vou mostrar aqui para vocês. Dá uma olhada aí se você ainda não, se não, você não adquiriu esse pacote aí. Aí que tu se interessa e compra de mim. Quem sabe, né? Vou mostrar a tela do computador, mas antes vou uma bolachinha aí, ó. Uma talagada do café. Então vamos lá. Eu vou baixar aqui. Eu vou. Pera aí. Eu vou simular aqui como cliente, né? Eu vou gravar a tela do computador aqui. E eu tô dentro do Windows. Dentro do Windows. Tem como entender? Eu tô no Windows dentro do Windows. Aqui é como se fosse o cliente. Aqui é o cliente. Esse computador aqui meu, aqui não tem nada a ver com esse de fora, não. Aqui é como se fosse o cliente tivesse baixado na casa dele lá. Aí tá aqui o projeto, né? O projeto vem dessa forma. Só lembrando que eu peguei e fiz as peças. Eu salvei algumas peças na versão 7.3.1, versão portátil do Kontakt. Esse foi um erro grande aí, mas tem nada não, que eu já volto junto. Quando você baixa, já vai assim o Kontakt junto aí, né? Também. Já vai o Kontakt junto. É aqui tá tudo que você precisa. Então, primeiro de tudo, para o seu RIP abrir igual o meu, né? Eu baixei um RIP normal aqui, enquanto passo os 5 segundos. Uma bolachinha e um café. O RIP normal aqui, ó. Aí você quer deixar ele igual o meu? Eu deixei também aqui, dentro do projeto, o tema do RIP, né? Que aqui fica. Fica igual o meu. Primeiro de tudo, você vai instalar essa extensão aqui, ó. Você instala essa extensão aí. Instalou de boa. Beleza. Agora você vai fazer o seguinte: você vai abrir o RIP. Você vai aqui nessa opçãozinha aqui, ou então em opções em preferências. Aí tu vem aqui em general, aqui em cima, general. E tá aqui, ó. Importar configurações. Aí tu vai procurar na pasta onde tu baixou o projeto aberto e vem tema do RIP e vai estar tá aqui ó, RIP não sei o que config. Aí tu coloca abrir. Aí tu coloca, clica em abrir. Aí vai ter marcado isso aqui tudo, tu só dá um importar. Pronto, quando o RIP abrir, ele já vai estar tá igual o meu. Show de bola, né? Tem calma aí, vamos esperar os segundos aqui de novo. Uma coisa muito importante é as imagens. Digamos, vou abrir aqui qualquer coisa, vou colocar o nome de Mickey. Ó, a imagem apareceu aqui, mas nem todas vão aparecer. O importante mesmo é você pegar esse pacote de imagens que eu deixei aqui dentro, ó. Aqui, ó, RIP. Opa! Tema RIP. Pegar isso aqui e colar lá dentro. Vou te mostrar aqui, lá dentro do nosso tema aqui, ó. Eu vou colocar aqui, vou dar um clique com o botão direito. Aí venho aqui. Cadê? Tema Inco. Que aí tu vem aqui, ó. 7. Quando eu importo o tema, galera, geralmente ele já vem. Tá aqui, ó. Ele já vai junto aqui. Mas se o teu caso não for, aí tu cola essa parte aqui. No meu caso aqui já foi, né? Então pronto, aqui já foi configurado. Agora a única coisa que a gente vai fazer é adicionar o nosso contact aqui para que o projeto abra bem direitinho. Abra. Você vem em VST, vai aqui em editar, adicionar o patch. Aí tu vai lá, projeto, e vai lá no contact, ó. E vai aqui em contact 7, e vai aqui em 64, e seleciona a pasta logo toda. Tem uns que vai dar uns erros aí, porque não é compatível. Mas aí, seleciona logo todo para não correr o risco de dar errado. Mais uma bolachinha. Viu? Falei? Mas deu certo, viu? Isso aqui não significa que não deu certo, não. Vou adicionar aqui o contato aqui pra você ver como deu certo. Ó.
Danada aqui. Show! Esse contato aqui não precisa instalar, ele é portável, né? Agora, galera, o mais galera. O mais importante agora, vamos abrir o nosso projeto para ver qual é o erro que vai dar. Que é o nosso projeto, tem o Reaper. Primeiro projeto, malvadão. Vamos abrir. Já deu erro de device aqui, ou seja, não encontrou o teclado, não tem nada a ver não. Pode colocar aqui e coloca fechar. Como você vê, já abriu de uma lapinha enganchada, não deu erro em nada. Geralmente pode ter dado erro aqui na bateria, se não tiver, não, mas não deu não. Então eu tô abrindo aqui. Show de bola, agora vamos ver se toca. Opa. Parece que não tocou. Deve ser a configuração de placa. Deixa eu ver aqui. Ah, vi logo. Pronto. Solta o play. Já está gravando o áudio. Tá. Rodou de boa, sem erro nenhum. Vamos abrir outro. Reaper. Mid sapão. Esse aqui é que vai rodar. Ah, todos sem nenhum erro. Agora não sei porque é que a galera tá dizendo que tá com erro. Aqui você percebe que aqui tem o baixo, tá parecendo uma coisa que não tem nada a ver. E aqui, por quê? Foi igual eu lhe falei, sabe aquele pacotinho de extensão de ícone? Aqui, ó. Esse aqui, ó. Ele tem que estar lá e aqui em fotos, ó. Que algumas eu peguei em fotos. Você coloca aqui em fotos o pacotinho de ícone e deixa lá no RIP mesmo. Agora ele abre de boa, quer ver, ó? Tomara que eu esteja falando a verdade. É mid sapão, vamos ver. É, não deu certo não. Pera aí, deixa eu ver aqui. Extensão. Extensão. Lá. E deixa eu ver. Tá certo. Ah, pronto. Voltou, ó. Eu precisava dar uma. Fechar o programa e abrir de novo. Ou, reforçar, ó. Forçar a parada lá. Se fizer aí do jeito que eu fiz, dá certo. Eita, pô, quase derramar o café. Outro sem erro. Vamos ver outro. Tapão na raba. Esse projeto aqui é grande, hein? Travar meu computador. O bicho aí tem. Deu. Esse aqui deu um erro, ó. Mas vamos resolver. Ó, deu erro. Mas pelo aparentemente abriu tudo. Vamos aqui na extensão. Lion. Opções. Forçar. Pronto. Abriu já com as imagens tudo direitinho. Agora vou aqui buscar as peças que tá faltando aqui de bateria aqui, ó. Pronto, ó. Deu esse erro aqui. Tu coloca aqui em pesquisar, ó. Aí tu seleciona o projeto. Bota pra pesquisar. Ó. Ah, deu certo, mas só no gralo. Sol, com saudade filé. de ti, deixa louca de peito. Mais um aqui, top. Vamos testar o outro. Ninguém vai dormir. Isso aqui pode ser que der errado também. Ó, deu errado que tem. Esses erros que tá aqui é alguma peça do contato que ele não consegue localizar, ó, viu? É o NKR. Tem nada a ver isso aí. Ó. Ninguém vai dormir. E bota forró que a galera quer curtir. Ninguém vai dormir. Ó, tá aparecendo os instrumentos certinho não. Tu vem aqui em extensão.
Vem aqui em alto colo, vem aqui em forçar. Aí aparece, ó. Direitinho. Show. Vamos ver outro. Wesley. Esse aqui é o projeto com metal e tudo. Deixa eu ver. Abriu sem erro nenhum. Deixa eu colocar aqui. Pra ficar tudo ok. Pronto. Então, galera, eu acho que é basicamente isso. Já foi, né? Deixa eu ver aqui. Já foi tudo, já. Ó. Tudo que é preciso, galera, tá dentro dessa pasta. Bem fácil de resolver os problemas aí. Simples, simples, simples. Fecha aqui. Então, galera, se tu gostou e quer adquirir aí, né? É só entrar em contato comigo aí que nós desenrola aí. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu. Uai.